senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso, e vamos começar agora mais um BDM, Bastidores da Mecânica, este que será o seu canal preferido de mecânica do YouTube, se ele não já for, ele será! A gente está trabalhando com muita dedicação, determinação, capricho, qualidade em tudo que a gente faz para agradar você, prezado e inestimável inscrito do canal. E se você ainda não é inscrito, cara, pensa em se inscrever, dá essa moral pra gente. Vai lá, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tem três opções, ignore as outras duas e se concentre em todas as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais, manda para aquele grupo da família, grupo dos amigos, grupo da onde está sua sogra ou cunhado, manda para eles, beleza? E não se esqueça de dar aquele like, aquele precioso like, aquele valoroso like, combinado, pessoal? Para a gente começar o BDM, olha o que nós temos aqui atrás de mim, uma Fiat Strada, pessoal. E o que ela tem de especial? Essa é a primeira revisão após a compra, isso mesmo. Cliente nosso, já trouxe vários carros aqui, ele comprou esse carro sexta-feira, aí fez os trâmites legais para finalizar a compra e trouxe hoje aqui para fazermos uma revisão no carro. E o carro tava bom, já tinha algumas coisas feitas, mas a gente deu aquela, o talento, deu aquele tapa, deu grau, pastilha, não foi um tapa não, foi um talentão mesmo assim, foi uma revisão, não diria brutal, diria brutinha. Vamos dar uma olhada, vamos ver como é que tá o carro aqui. De manhã, pessoal, ela chegou de manhã, deu uma corre aqui, eu tive que ir no centro, voltar, levar gente, buscar, e acabou que, veja, já terminou o serviço quase, e não deu pra gravar os outros carros, teve Vectra GT hoje, teve Citroën Scenic, teve Renault Corolla, teve vários carros de manhã fazendo essa revisão rápida, e não deu pra gente pegar tudo, não deu pra pegar nenhum deles. Como vocês estão vendo aí, o disco foi trocado, disse que a pastilha novos. Aqui está as peças, aqui estão as peças velhas. Pastilha no fosso. O disco, pessoal, olha a rebarba do disco. Não tem como deixar assim. Na traseira aqui está ele, o menino chinês. Menino chinês, pessoal, quer saber se é só você que trabalha aqui ou só você que aparece no vídeo? Aí, ó, da traseira, você já conhece nosso protocolo de serviço para trocar sapato. Foi feita toda a higienização do espelho traseiro, a desmontagem, limpeza e lubrificação da parte de reguladores, mola, gavião, cabo de freio de mão, tudo organizado. A campana, pessoal, também será instalada uma campana nova. A campana velha aí e a nova aqui do lado dela. Ó, parede dessa campana. E no veículo, galera, essa aqui é a corredentada dele, Chino? Essa corredentada aqui, ele falou, troca ou não troca, troca ou não troca. Esse outro lado ali, Messias? É. O Messias já foi lá montar a outra campana. Vamos, tá limpo lá, Messias? Vou mostrar pro pessoal se tá limpo isso aqui, hein, Messias? Pelo amor de Deus. Ah, me filha bem, aí, pessoal. O talento foi dado no espelho. Então a dupla, menino chinês e Messi Black. A dupla MM. Aqui, pessoal, vejam a Contitec, a correia dentada. A gente olhou, examinou, só que ela tava muito suja. Tanto a correia, ó, meu Deus, como é que ficou. Tanto a correia, quanto as engrenagens, o tensor. Não tinha impressão de novo. O maior indício de correia nova ou velha, sem dúvida nenhuma, são as letras, né? As letras é o principal indício. Mas não dá pra ter certeza. E depois que a gente desmontou a correia, tirou a tampa pra dar uma olhada e viu muita sujeira, resolveu-se o quê? Independente de saber se é nova ou se é velha, trocar a correia dentada e a partir de agora comentar. E ele tem a previsão de ficar bastante tempo com esse carro. Então ele falou, troca essa correia. Vamos trocar a correia. Então, veja que carro bonito, pessoal. Estradinha vermelha. Falando em carro bonito vermelho, olha que golzinho inteiro. Carro é dono, hein, pessoal? Carro é dono.
Também tá pronta a revisão dele. Parabéns, viu? Seu carro é lindo. Vai pro canal do YouTube. Vai pro YouTube, vai ficar famoso agora. Daqui a pouco vamos perguntar. Quer vender? Agora não, agora não. Carro top. E o grande serviço de hoje, pessoal, será uma cabeçote da L200 Triton. Deixa eu ficar desse lado aqui pra gente sair fora da claridade, da luminosidade complexa ali. O que aconteceu nesse motor? Deu um vazamento de água. Arrumaram o vazamento e após o vazamento esse motor continuou a ferver. Mexeram no radiador, continuou. E começou a jogar água fora. Não só ferver, como jogar água fora. Aí o cliente trouxe aqui e falou, veja o que está acontecendo. Então, pessoal, a gente vai retirar fora o cabeçote e vamos examinar ele com relação à trinca. Porque cabeçote, quando joga água fora do motor, é cabeçote trincado ou cabeçote empenado ou junta queimada. Então já começou a feitar, já começou a ser feita aqui a remoção do cabeçote. Como você pode ver, olha o nível de carbonização desse motor. Olha a tubagem aí, ó. É como eu falo, como um colesterol. Vai entupindo as galerias. E a gente vai fazer um talento, vai dar um talento no motor. Vai ser feito um talento aqui, pessoal. Nesse cabeçote, na junta, na tampa, nas guarnições, no radiador. Vamos desmontar ele fora pra gente ver como é que tá. E aqui, ó, nas tubagens que já foram tiradas, olha o quanto tá entupido isso aqui, gente. Perceba, o diâmetro de passagem de ar aqui é esse retângulo aqui, tá vendo? Perceba aqui, onde tá meu dedo passando aqui. Esse é o retângulo. Só tem um micro orifício no meio. O resto tudo é parede sólida, pessoal, ó. É duro. Tenta furar assim. Ó, é duro. Perceba. Veja. É duro. Isso aqui faz a XR do carro. Outro componente também do mesmo situação. Olha como tá entupido esse duto dessa passagem de ar aqui. Impressionante, não é mesmo? Então a gente vai fazer a remoção deste cabeçote. Pessoal, hoje é quinta-feira. Eu vou gravar esse vídeo hoje e amanhã. Então acho que vai no ar no sábado e manhã. Tranquilo? E esses avisos, como que eu posso te dar um aviso num vídeo de quinta se vai no sábado? Se você só vai ouvir o aviso no sábado quando tiver assistido o vídeo. Meio complexo isso, né? Mas vale o aviso. Outra curiosidade, galera. Tá vendo esse lado da EGR? Dá uma olhada. Tá relativamente limpo, certo? E esse outro aqui? Olha o grau de borra. Por que que esse lado assim tá tão contaminado e este lado tem menos? Não tá limpo, obviamente, mas tem muito menos. Por quê? Você quer saber por que que esse EGR, um lado tá tão sujo e o outro lado tá mais limpo ou nem se compara? Muito fácil. Clica aqui nesse vídeo, ó, que tem um vídeo especial sobre descarbonização deste motor aí. Clique aqui que você vai descobrir o porquê daquilo acontecer. Tranquilo? Olha o golzinho. Que golzinho top, pessoal. Vermelhinho. Muito lindo. Fazendo a revisão também. Já está terminando. Então, galera, é isso aí. Vamos dar prosseguimento do BDM de hoje. E bora lá. Falou! Muito bem, galera. Vamos falar hoje da
Silverado, o status de serviço dela. Vocês já ouviram falar em serviço customizado? Pois então, é este aqui, ó. Sabe que peça é essa? É a bomba do hidráulico. Como não acharam uma bomba original dela para fazer, o pessoal da hidráulica desenvolveu esse, como que eu vou chamar isso aqui? Deixa eu pensar aqui. Esta tractana, não, tractana é meio feio, né? Desenvolveu esse mecanismo, pessoal, como bomba do hidráulico. Que a bomba dela é trocada por essa engrenagem no motor, certo? Vai lá no motor. E ele tem suporte aqui. E a bomba não achou a bomba original. Vocês acreditam nisso? Bomba da Silverado 2001, hidráulica, tá em falta, galera. E aí, o carro não pode ficar parado. Muito bem. Eles desenvolveram essa aí, ó. Deram garantia, tudo certinho, bonitinho, ó. Vai rodar. Disse já fizeram em outros carros. E mandou pra gente isso aí. O dono do carro autorizou o serviço. Então a gente vai montar agora. Até que ficou... Tá bem feito, tá legal. Tá suave na nave. Então vai ser instalado aqui agora na Silverado, chine, o lado dela, aquele lado de lá, né? Aí lá atrás, tá certo. Tô confundindo, galera, que o motor MWM, a engrenagem dele é por trás, ó. Tem aquele buraco lá? Pois é, bem ali que vai a bomba. Lá nas engrenagens de sincronismo do motor. Então, pessoal, faz o seguinte, clica aqui neste vídeo que você vai ver a montagem desse motor e uma revisão que a gente fez nesse motor, de uma Silverado. E você vai ver como é que as engrenagens de sincronismo ficam na parte de trás do motor. E sabe quem foi o mecânico daquele vídeo? Quem montou aquele motor? Quem? Ele mesmo, menino chinês, o menino mais humilde do Brasil. Dá um alô pra galera, chico. Tá lá ele. Então, galera, é isso aí. Vai montar agora essa bomba pra gente ver como é que fica, beleza? Se eu montar a bomba aí e chegar cá, a gente vai mostrar pra vocês nos vídeos do canal BDM. Falou, meu povo! Dando prosseguimento no BDM, sexta-feira de manhã. O Mestre Black aqui no golzinho. Mestre Black, vou deixar você falar do serviço aí. Fala pra galera, Mestre Black. É, esse golzinho aqui nós fizemos a parte de suspensão e tinha um vazamento aqui. Mas como tava muito melado essa parte aqui, ó, aí demos uma lavada aqui meio por cima aqui pra poder saber onde que tava o vazamento. Depois de 2 dias ali andando, aí começou a vazar aqui, aí nós foi ver onde que era no redentor do volante. Agora nós estamos tirando a caixa de marcha aqui para trocar o redentor, beleza? Muito bem, mesmo, assim mesmo. Então, pessoal, é isso aí, foi feita a revisão no carro e tinha o vazamento. Fez a parte de suspensão, bateu água embaixo do carro e o cliente andou mais 2 dias e voltou. A gente descobriu que era no retentor do volante, agora vai ser trocado. E por que a gente não viu que era no retentor do volante antes? Porque no dia o filtro de óleo do carro estava solto. Aí julgamos que fosse nele o vazamento. E como confirmou-se, não era somente nele, nele também, afinal de contas estava solto, pingando. E tem aqui no retentor do volante. E o retentor do volante para trocar, precisa tirar o câmbio fora. Mas aqui está o Mestre Black e o menino chinês. Menino chinês, fala alguma coisa também do serviço aí, menino chinês. Messias falou. Estou só organizando aqui. Estou dando moral aqui. Pessoal, olha a Ranger Darth Vader, pessoal. Vocês se lembram, eu não sei se eu comentei no vídeo do motor desmontado sobre a cabeça do pistão, como ela estava derretida. Pois então, o que que aconteceu? Como vocês conhecem a história da caminhonete, ele trouxe ela desmontada para nós, a gente fez o motor e na avaliação das peças a gente viu a cabeça do pistão derretida. E eu ainda comentei com o cliente, falei, ó, esse derretimento aqui é característico de bico com problema. Não, não, o bico tá bom. Pulpa de desencargo de consciência, levou no laboratório, testou e os bicos estavam bons, entre aspas, bons. Colocou os bicos e tal, o carro andou.
70, 80 quilômetros, perfeito. Passou de 100 quilômetros, começou a fumaciar branco, mas muito branco. Fumaciar, falhar, voltou aqui, bico. Os bicos estão ruins, pessoal. E a gente comentou com ele, bico. Agora, galera, para trocar o bico, olha lá. Esse carro é 5 cilindros, certo? Tem um bico lá no fundo, ó. Aquele bico lá no fundo, aí ele aí, ó. Esse bico não sai, tem que tirar toda essa parte da churrasqueira aqui de volta para remover o bico. Remover toda essa churrasqueira aí. Então, fica aquela dica, pessoal, quando seu mecânico falar para você alguma coisa, se ele for de confiança sua, ouça-o. Agora vai ter que trocar o bico para pagar uma nova mão de obra, porque eu pipei a mão de obra do motor. E se trocar os bicos naquela hora, beleza. Olha o pedreiro, esse é o pedreiro. Beleza, galera? É isso aí. E aqui é a Triton, pessoal. A Triton. Tá o Eugênio Milionário. Na Triton. Fala aí alguma coisa, Pedro, desse serviço aí. Explica pra galera aí, Pedro. A caminhonete aqueceu, né? E aí o primeiro passo já foi analisado o radiador e agora vai tirar o cabeçote para ver como é que tá junto, se queimou junto, o que que deu certinho aqui. Muito bem, velho. Milionário, tem não, pessoal, milionário. É o costume. Ó, pessoal, como é que esse óleo tá queimado, preto. Bom, vocês viram como é que tá carbonizado as peças do motor, né? Nesse Corolla preto aqui, pessoal, tá meio a prestação o serviço dele. Agora a gente descobriu. Ontem a gente mexeu no ventilador, no eletroventilador. Vendo como é que tá novo aí. E agora foi descoberto o motor de partida. Broxando. Então vai ser trocado. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Nadar de Vader. Ah, vamos lá mostrar os bicos novos. Vamos lá ver os bicos. Chegou. Ele já trouxe. Veio ontem aqui e já trouxe os bicos. Eu achei que seriam bicos usados, recondicionados. Aí falei, cara, traz novo. E olha só, galera. Bico VDO. VDO. Aqui, ó. Essa letrinha aqui que me deixou tranquilo, ó. Esta aqui, ó. Made in Germany. Fabriqué em Alemanha. Olha o bico novo aí. Então tá aqui, ó, 5 bicos novos alemão. Você lembra da junta? Junta do cabeçote que eu também mostrei? Pois então. Lembra que a junta também era made in Germany? Ou na junta estava escrito contenido fabricado na Alemanha, não era isso? Pois bem. Os 5 bicos estão aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Esse aqui é o bloco do motor do Fiat Palio lá, galera. O cliente tá sem dinheiro, pessoal. A gente vai dar um jeito de fazer uma meia sola pra ele boa e que fique bom. Vamos ver o que acontece. Beleza? Então, pessoal, fica assim. Tudo certo e nada combinado. Tem dia que a noite é assim. E você tá gostando do nosso conteúdo? Faz o seguinte, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho e dá like no vídeo, pessoal. Vamos crescer o nosso canal. Estamos aí, se eu não me engano, com 817 inscritos, pessoal. Se Deus quiser, a gente chega ao final desse mês aqui. Vamos, final de junho, de julho, aos 1000 inscritos. Vamos todo mundo junto. Você compartilha nas suas redes sociais e eu aqui produzindo esses vídeos de qualidade. Não que eu estou me gavando, pessoal, não é isso. É esforço mesmo, tá, pessoal? Não é só inspiração, não. É 95% transpiração. Tentando fazer um vídeo interessante, com conteúdo, com verdade, com honestidade, com transparência, para que a gente possa vir para cá por causa da luminosidade. Fica aqui, ó, nessa posição. Espero que não tenha ficado muito escuro aquele vídeo daquela posição ali. E aí a gente precisa. Aí ali, o aniversário dela. Todo ano é assim, ela coloca aqui, ó. Quantos dias faltam para o aniversário dela? Para ninguém esquecer. Só se ninguém esquece. Aí. O que acontece? Você gostou do nosso canal? Vamos. Quanto mais essa palavra de incentivo, mais inscritos, pessoas participando, a gente vai produzindo mais. Para que o BDM se transforme
no seu canal preferido de automóvel do YouTube, beleza, pessoal? Então é isso aí. E aquele abraço. E você, quer receber aquele abraço pessoal aqui do BDM? Põe nos comentários aí o seu nome e o nome da sua cidade, que a gente manda para você aquele abraço. E se por acaso você já escreveu e passou em branco e eu não vi, escreve de novo. Coloca de novo aí e fala, olha, então eu escrevi e você não mandou. Que eu mando dois aquele abraço para você, beleza? Eu mando um e depois mando outro. Falou, pessoal. Muito bem, pessoal. Do golzinho aqui, removido o câmbio. Aí, ó, o vilão aí, ó. O vazador. Esse cidadão aí, ó. Este aqui, ó. Retentor do volante. Retentor traseiro do virabrequim. Vamos ter que remover ele agora para trocar. É esse cidadãozinho aí que faz todo esse piseiro aí. O câmbio tá aqui removido. O câmbio vai ser lavado, pessoal. Tira todo esse resíduo de óleo antigo aí para montar ele zero. Vocês vão ver quando for colocar o óleo no lugar de volta a diferença entre o antes e o depois do óleo. Beleza? Então é isso aí. Golzinho. Muito bem, pessoal, dando prosseguimento ao BDM na sexta-feira, temos aqui, ó, eita, essa luminosidade, essa iluminação, deixa eu vir pra cá, aí, Chevrolet Prisma, pessoal, fazendo uma revisãozinha daquelas cabeceiras, troca de óleo, pastilha, qual é a detalhe autorizou também, gente? Não, vai ficar pra próxima. Qual é a detalhe fica pra próxima, galera, ainda tem uns quilômetros a rodar ainda. E aqui o câmbio, pessoal. Como eu disse para vocês, vocês lembram como estava o câmbio? Tudo sujo, cheio de barro. Agora é seguindo o nosso padrão de trabalho, pessoal. A gente limpa toda a peça, tira aquele resíduo de óleo antigo. Para quê? Para que não aconteça de ficar pingando e a gente ficar pensando que o vazamento está vindo do óleo velho que estava aí. Então é tudo lavado, higienizado, tirado toda essa parte de óleo queimado, óleo velho que escorreu, para fazer o vazamento. Aqui o pino de embreagem também foi devidamente limpo. Ó, tá cheio de barro, limpou, vai passar graxa na pista do rolamento, vai ficar. A embreagem vai ficar top. Os parafusos, tudo bem feitinho, pessoal. Messi aí, menino chinês. A embreagem também foi lá limpa. Foi limpa. Top. Retentor novo no lugar. Ó, retentor novo. Esse retentor vem com o sensor já. A gente já trocou o retentor. Passou um silicone aqui na beirada do cárter aqui, para não correr nenhum risco de vazar, né? Montado com silicone aqui na parte de baixo. E apertou, já colocou no lugar. Uma dica, pessoal, nesse retentor aqui, você tem que parafusar primeiro esses parafusos da frente aqui. Você parafusa eles, depois os dois de baixo. Porque se você começar por aqui, vai puxar o retentor para baixo e na hora que der a partida vai vazar mais ou menos aqui assim, ó. Falo isso por experiência, pessoal. Então, pessoal, é isso aí. BDM prosseguindo. E vamos, esse vídeo vai pro ar no sábado. Como eu já falei anteriormente, como é que eu te aviso hoje de um vídeo que você vai estar assistindo e vendo o aviso? É meio ilógico, né? Mas beleza. Aquele abraço! Então, galera, é isso aí, ó. A revisão do Prisma está sendo feita. Óleo do motor, filtros, e revisãozinha top, galera. Foi trocada a pastilha. Olha o filtro de cabine, pessoal. Olha o que é isso aqui. Dá uma olhada nisso aqui. Olha. Rapaz, esse tal de filtro de cabine foi uma ideia muito boa que o pessoal tiveram, hein? E pensar que os carros anos andaram sem esse filtro.
toque, pessoal. Não pode deixar chegar nesse ponto aqui pra trocar, não, hein? Tem que trocar bem antes. Não pode deixar nesse ponto. E esse ponto ali é, não é recomendável. E pra trocar o filtro de cabine do Prisma, galera, dá uma olhada. Tem que desmontar o porta-luva inteiro. Olha o alojamento dele aí. Esse é o alojamento dele. Tá vendo ali o ventilador do ar-condicionado. Tá aqui o filtro. A gente colocando aí, ó. Soldado Eugênio agarrado na orelha do bicho. Vai lá. Esse aqui é a pastilha dele, Pedro? Esse é. Olha a pastilha, pessoal. Não tinha mais nada. Eugênio encaixando ali o filtro. É isso aí, pessoal. Vamos acompanhar aqui o andamento da revisão brutal da Silverado. A Silverado, como a gente sabe, ela é 2001. Portanto, galera, tá difícil achar peça para ela. Tá muito difícil. A caixa de direção chegou, vou mostrar para vocês. Aquela bomba, a bomba estrupício, tá no lugar. Montadinha, certinho aqui. O cliente autorizou fazer, né, cara? O carro é dele. E a empresa que fez aqui, Sinop, é uma empresa conceituada. Não é uma empresa qualquer, não. É das pioneiras hidráulicas em Sinop. Então, eles sabem o que estão fazendo. O câmbio, como vocês já viram em outros vídeos, está no local aqui, no local instalado. A pinça de freio eu pedi. Deve chegar semana que vem, acredito que segunda-feira deve estar aqui. E aqui a caixa de direção que acabou de chegar. Falaram pra ele que era original. Tudo bem, é original mesmo. Tá escrito aqui GM. Mas não sei se é nova. Foi o cliente que pediu, ó. GM, DHB, é marcadinha de montagem. Deixa eu ver um vestígio aqui na porca de... Bom, não tem nenhum vestígio aqui de que foi mexido. Talvez seja nova mesmo. Eu acredito que pode ter ficado no estoque muito tempo. E ficou assim, toda estrunchada. Vamos lá. O Prisma já terminou a revisão. E aqui na Triton... O cabeçote já foi removido. E pessoal, eu não sei o que tem nesse motor. Não é que eu não sei o que tem. Eu sei o que tem. Pistão, biela, bronzina. Eu não sei o que deu. Olha essa galeria de água. Esse material branco aí. Essa galeria, como ela é grossa, não entupiu. Mas e essa galeria mais fina aí? Não chegou de entupir, mas tá bem obstruído. E lá no cabeçote tá mais complicada a situação. Aqui na frente, praticamente está totalmente obstruído, obstaculizado. Nome difícil, né? Para falar entupido. Então o cabeçote foi removido. O óleo está bem
queimado o olho. Muito queimado. Vamos ver o que aconteceu. Aqui tá o cabeçote. Aquilo que eu falei pra vocês, ó. Olha essa galeria aqui, esse duto. Praticamente entupido. Aqui. Aqui. Um material branco, pessoal. Esse aqui. Esse tá entupido. Não passa nada. Esse aqui quase. E assim a gente pode ver que tá bem. E que material que é esse? Eis a questão. Vamos olhar aqui, vamos examinar juntos se tem algum trinco na face, um trinco aparente, né? Você precisa ir olhando o cabeçote, que às vezes existem trincos aparentes. Aí é fácil de condenar o cabeçote. O difícil é quando o trinco é interno. E aí complica o meio de campo. Eu já peguei cabeçote aqui, levar na retífica, fazer o teste, passar no teste, botar no carro e tá trincado. E perde todo o serviço, tem que fazer tudo de volta. Daquela maneira. Aqui no reservatório de água, esse mesmo material branco. Escorrendo pelo ó. Esse material branco aí, ó, aqui no suspiro, pela tampa, embaixo ali embaixo do reservatório de água, escorrido na lataria, enfim. Alguma reação química produziu esse material branco aí, né? Entupiu as galerias de água do motor. Então, pessoal, é isso aí. Tá gostando do nosso material? Do nosso conteúdo? Eu não acredito que você ainda não é inscrito no nosso canal. Para tudo que você tá fazendo agora e se inscreva no nosso canal. Isso! Se você se inscrever pelo telefone, pelo celular, pelo smartphone, você vai ver que aparecem três opções. Ignora as outras duas e clique em todas as notificações. Depois disso, você pode dar o like, aquele like, o joinha, o gostinha. Depois disso, você compartilha nas suas redes sociais. Pessoal, 820 inscritos. Nós precisamos chegar a 1000 inscritos para talvez a galera topar fazer a dancinha dos 1000 inscritos. Se eles não toparem fazer a dança dos inscritos, eu vou pensar num vídeo especial para colocar no vídeo no comemorativo mil inscritos. Vou pensar em algum vídeo aí. Até lá eu vou pensando e deixar opções para vocês escolherem, beleza? Um vídeo especial para comemorar essa marca dos 1000 inscritos. E com 1000 inscritos e 4000 horas de visualização, você entra para o time do YouTube, verdadeiramente, de fato. Não pela monetização, galera, não é isso. Também por isso, mas ainda mais para ter relevância, fortalecer a marca e o próprio YouTube começa a recomendar os nossos vídeos. Beleza, galera? Então, não se faça de rogado. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá o like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço, bom final de semana. Valeu!